It again, if ever, but time keeps flowing like a river to the sea. Goodbye, my love, maybe for forever. Goodbye, my love. The tide waits for me. Who knows when we shall meet again? If ever, but time keeps flowing like a river. To the sea, to the sea. Eu comecei no tom errado. É. Till it's gone Lembra-te um negócio? Goodbye, my friends, maybe for forever. Goodbye, my friends. The stars waits for me. Who knows when we shall meet again? If ever, but time keeps flowing like a river, forever to the sea, to the sea, till it's gone forever, Alan Parsons. Nossa, Time. Eu eu achei achava essa mais uma música de tão tempo. triste. Eu tenho também. Eu Vamos. achava essa música tão triste. Eu Eu chorava também. com ela muito. Eu tenho uma bem triste, mas Major eu quero Tom. cantar. Ground control to Major Tom. Então vou fazer uma, porque eu adoro. Adoro essa música. Essa música, assim, toda vez que a gente tá assim. Aqui agora a gente tem muito motivo real, né? Mas aquelas chacoalhadas assim. Sim. Tá na hora de acordar, sinhazinha. Tem muito que fazer. Tem cabeça pra tratar. Tem que ler caderno B. Ora no homeopata. Fita no videoclube, tá na hora de acordar. Tem a vida pra viver, tem convite pra dançar, telefone pra você. Eu que peguei o tom errado agora. Namorado pra brigar, vinho branco pra esquecer. Olha o André Memari aí assistindo a gente. Eu acabei de gravar essa música com ele. E a gente gravou no Yaya também. Tá na hora de acordar, sinhazinha. Eu não chamo uma outra vez. Que tem búzio pra jogar. Tem massagem no chinês. Instituto de yoga. Coleção nas vitrines. Tá na hora de acordar. Tá na idade de querer. Namorado pra casar, casamento pra sofrer, a cabeça pra dançar e a vontade de morrer. Disco novo pra rodar. Teletubbies foi foda. Desculpa, amiga.
Desculpa, amiga. Desculpa. Amiga, desculpa, amiga. Teletubbies, ninguém merece. Oi, não sei quem. Oi, não sei quem lá. Amiga, desculpa. Não, tudo bem. Ah, eu quero arco-íris. Eu quero. Não! Manda um arco-íris pra mim, por favor. Mano, como é que faz? Espera aí. É, você clica na bolinha. Tá. É. Tô mandando agora. Eu preciso voltar pra... Tá na hora de acordar, assim. Não, já foi, já acabou. Vinho branco pra esquecer. Eu quero voltar pra Mona Lisa. Cadê? Tá, então deixa eu fazer a minha do tempo aqui pra terminar a minha do tempo. É isso aqui, ó. Peraí. Eu gosto da Mona Lisa quando ela fala o. Gente, ah, eu entendi por que você não tá achando. Tinky-winky! É porque fica embaixo, sabe? Não, não é. É porque tinha sumido mesmo. É um bug, um pauzinho que deu. Aí eu apertei aquela bolinha que libera os filtros, desliguei e liguei. Aí voltou todo mundo. Ah, é, isso mesmo. É porque fica embaixo, entendeu? É muito legal fazer caneta na Mona Lisa. Peraí. É muito bom. Essa aqui, eu acho que essa aqui tem a ver. Eu acho que essa tem a ver, que é o seguinte. Já tentei cantar essa música, não consegui, vou tentar de novo, tá? Eu sou nuvem passageira. Opa. Que com o vento se vai. Eu sou como um cristal bonito que se quebra quando cai. Não adianta escrever seu nome numa pedra, pois essa pedra em pó vai se transformar. Você não vê que a vida corre contra o tempo? Sou um castelo de areia na beira do mar. Ah, ah, eu sou nuvem passageira que com o vento se vai. Eu sou como um cristal bonito que se quebra quando cai. A lua cheia convida para um longo beijo, mas o relógio te cobra o dia de amanhã. Estou sozinho e perdido e louco no meu leito, e a namorada analisada por sob o divã. Ah, ah, eu sou nuvem passageira que com o vento se vai. Eu sou como um cristal bonito que se quebra quando cai. Por isso agora o que eu quero é dançar na chuva. Não quero nem saber se vou de me fazer ou me matar. Eu vou deixar em dia a vida, a minha energia. Sou um castelo de areia na beira do mar. Ah, ah, eu sou nuvem passageira que com o vento se vai. Eu sou como um cristal bonito que se quebra quando cai. Nossa, essa música me dá vontade de chorar sempre, sempre. É? Hoje eu venci ela, é. Muito. Porque eu ouvi essa música quando eu era
Eu tava naquela idade que a gente tem medo da nossa mãe morrer. Nossa. Eu lembro Eu dela ouvia essa pequenininha. música, eu chorava muito, muito. Ó, eu tenho mais uma sobre o tempo. E aí, vamos fazer mais uma e vamos encerrar? Vamos. Eu Então, eu tenho uma vou reservar. bonita. É uma música do Breno Ruiz e do Paulo César Pinheiro. O Breno Ruiz é um compositor incrível, um cara novo, do interior de São Paulo. A gente fez essa música até no O de Casas, quem quiser ouvir de novo tá lá, é linda demais, chama Viola de Bem-Querer, é uma letra do Paulinho incrível. Na viola eu carrego o mar do meu bem-querer, na viola eu engano a dor pra ninguém sofrer, na alegria ou na solidão. Eu pego na viola, só sei tocar, nem sei por quê. Na viola é que eu trago a paz e deixo à mercê. Na viola é que eu rezo a Deus por quem já não crê, na querência ou na ilusão. Eu pego na viola. Pro amor jamais morrer. Quando o amor me vem na viola, eu sei guardar. Quando o amor se vai na viola, eu sei chamar. Não fico só, tem sempre alguém em algum lugar. Com a viola, amor, eu vou buscar. Sem ninguém, não sei mais como é ficar. Porque a viola sempre um novo amor me dá. Porém, se um dia o amor findar, sei que a viola vai me acompanhar, não vai faltar. Ela é linda, linda. Parece música de muitos anos. É, eu vou fazer uma e eu vou sugerir uma para a gente terminar. Depois você me diz se você aceita. Tá. Também fala sobre tempo. Dum, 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 dum. A lua, quando Ah. ela roda, é nova, crescente ou meia lua, é cheia, e quando ela roda, minguante meia, depois é lua novamente, bis. Quando ela roda, é nova, crescente ou meia lua, é cheia. E quando ela roda, minguante meia, depois é lua novamente. Quem diz que a lua é velha? Mente quem diz que a lua é velha? Mente quem diz. Dum, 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 dum. A lua, quando ela roda, é nova, crescente ou meia lua, é cheia. E quando ela roda, minguante meia, depois é lua novamente. Quem diz que a lua é velha? Mente quem diz que a lua é velha. Mente quem diz.
Amo essa música Eu também. muito. Você tinha aquele LP do MPB4 que era para criança? Você tinha que tinha aquele desenho genial, que tinha aquele Sim. Rosa Branca foi ao chão, chorou, chorou. Como é que Muito era isso? lindo isso. Era lindo. Eu perdi esse dia. Acho que a gente quebrou, eu Do acho. biscoitinho, foi o Pedro, seu irmão, que ofereceu um biscoitinho com a maior fidalguinha. Saiu do Pedro aquele fanfarrão, uma atitude tão, tão, tão. Lembra disso? E tinha a música do Pato, Pateta, que era uma delícia, e tinha aquela do Quem adivinha o que é, que cai em pé e corre deitada. Lembra? Sim. E tinha um desenho genial na capa, que era um bicho estranho, que era, tinha uma música que era isso, era pé de uma coisa, pé de montanha. Sim, era um pé de qualquer coisa, na verdade, né? Ai, como é que era isso? Era tão legal. Pé de nanana. Eu só lembro disso. Pé de nanana. Ai. Nossa, muito, você foi muito longe agora. É, mas agora eu fui. Nossa, eu fui mesmo. Era muito pequenininho. É, peraí. Ai, nananana. Só vi a boca do. Era a boca do céu da boca, pé da montanha. Pé da montanha. Só vi esse pedacinho. Ai, meu Deus, era Gente, tão ai, vamos. bom isso. Peraí, eu preciso pesquisar isso com calma. Porque esse disco Ai. era muito lindo, era muito lindo. MPB4, pé da montanha. Deixa eu ver se eu acho. Só isso. Porque eu não vou dormir. Composição estranha. Achei. Usei a cara da lua, as asas do vento, os braços do mar, o pé da montanha. Criei uma criatura, um bicho, uma coisa, o um não sei que lá. Composição estranha. O coração da floresta batia em seu peito. E a sua voz, boca da noite para a sua voz, boca da noite para a sua voz, lá, lá, lá. Nossa, como eu amava isso! Ai, Isso gente, é eu... antes de. Putz, isso é muitos vidas passadas. Sim. Sabe o que eu ia sugerir? Que Da fala. gente dividir o eu e as flores. Ai, que lindo! Vamos, claro. Vamos. Você começa. Vamos lá. Quando eu passo perto das flores, quase elas dizem assim: vai que amanhã enfeitaremos o seu fim, o seu fim. Quando eu passo perto das flores, lararaiararaiá, quase elas dizem assim: vai que amanhã enfeitaremos o seu fim. A nossa vida é tão curta, estamos nesse mundo de passagem. Ó, meu grande Deus, nosso Criador, a minha vida pertence ao Senhor, ao Senhor. Quando eu passo Perto das flores, lararaiararaiá, quase elas dizem assim: laiá, vai que laiá, laiá. amanhã Enfeita. enfeitaremos o seu fim. A nossa vida é tão curta. Estamos nesse mundo de passagem. Ó, Ó, meu meu grande grande Deus, nosso Deus, nosso Criador, Criador, a minha vida pertence ao Senhor, ao Senhor. quando eu passo perto das flores. Quase elas dizem assim:
Vai que amanhã enfeitaremos o seu fim. Vai que amanhã enfeitaremos o seu fim. Vai que amanhã enfeitaremos o seu fim. Linda, linda. Meu amor, você me ajudou a passar uma noite Querida. difícil. Foi Oh, lindo. querida, você que me ajudou. Foi lindo, foi lindo. Eu acho que a gente não pode parar de fazer essa batalha, não. Faz um bem enorme para. Adoro, adoro. Quando você quiser. Quando você quiser. Muito, Tá? me faz muito bem, muito bem. Te amo muito. Também, querida. Muitos beijos. Essa música chama Eu e as Flores, do Sim. Nelson Cavaquinho. E Jair, seu Jair. E do seu Jair. É mesmo, Eu e as Flores é do seu Jair, é Seu Jair e mesmo. Nelson Cavaquinho. Ai, Mônica Carvalho. Beijo. Beijo, querida. Boa noite. Beijo, gente. Até amanhã. Amanhã samba de roda de novo, tá?